Leilão virtual Reserva Genética Fazenda Elisa. Reprodutores Nelore PO e matrizes Nelore PO e PA. Lotes especiais de animais de corte e cavalos quarto de milha e manga larga. 17 de dezembro, às 13h30 da tarde. Frete grátis. Transmissão Canal MCN e Lance Rural. Realização Nelore Fazenda Elisa e Aras Fazenda Elisa.